Muito bom dia para você que está aqui ligadinho na TV Mar, seja muito bem-vindo. Nós estamos começando agora mais um programa Bem Assim, hashtag sextou mesmo. Chegou a sexta-feira e hoje o programa está muito legal. Quero convidar você desde já para não sair daí e continuar aqui com a gente. Hoje, além da tradicional agenda cultural, né, que a gente vai saber com o Breno Leal tudo o que vai rolar no final de semana aqui no nosso estado, nós também vamos conversar muito hoje sobre sexualidade na terceira idade. E aí, será que tá bom um negócio pra você? Não sei, a gente vai descobrir já já e também vai ter muitas dicas, viu? Vai ser muito bom hoje o programa e eu tô contando com você. Então não sai daí não, que o Bem Assim tá começando agora. Muito bom dia mais uma vez para você que está aqui ligadinho na TV Mar, né? Você que nos acompanha pelo canal 25 da NET, pelo portal GazetaWeb.com, nosso aplicativo da TV Mar, ou quem sabe ainda lá pela nossa fanpage no Facebook, que também transmite a nossa programação ao vivaço aí para você que nos acompanha. Muito obrigada mesmo, tá, pela sua companhia. É um prazer enorme ter você aqui com a gente, ainda mais na sexta-feira, né? Estamos encerrando a semana juntos. E aí eu quero até aproveitar para te convidar para você também estar conosco nas nossas redes sociais. Caso você ainda não nos siga, nós estamos lá no Instagram com o perfil @TVMarCanal25 e também lá no Facebook com a nossa fanpage que é TV Mar. Busca lá a gente nessas redes sociais, acompanha, curte, segue, comenta, deixa seu like, manda mensagem, enfim, nós gostamos muito de interagir com vocês também lá pelas redes sociais. Aproveitando, lembro também que nós temos nosso canal lá no YouTube, tá? TV Mar Canal 25. Busca a gente lá e aí você vai conseguir acompanhar as nossas reprises de entrevista, de quadro, culinária. Eu sei que vocês gostam muito, né, das receitas e dos ingredientes, caso vocês tenham perdido. Enfim, matérias, tá tudo lá, tá no nosso canal no YouTube. Beleza? Vamos embora começar o programa? E hoje tá muito legal, porque eu tô aqui com uma pessoa super especial. Mas antes de falar, é o seguinte, chegar aos 60, os 60 anos, tá, gente? Não significa que é o fim do interesse sexual, principalmente feminino. Pelo contrário, muito pelo contrário. E aí, quem vai falar com a gente sobre esse assunto? Laila Brandão, muito olá, bom dia. Olá, bom dia. Educadora em sexualidade, jornalista, estudante de psicologia maravilhosa. Minha colega de turma, inclusive, na universidade. Aí, primeira vez aqui, né? Assim, é, primeira como... pra gente falar de sexualidade, é a primeira isso, vez, sim. Entrevistada, é só, querido. Vamos lá, vamos conversar. Vamos. É isso mesmo? Chegar aos 60 não significa que é o fim do interesse sexual? Não, não é. Na verdade, às vezes a gente leva a terceira idade exatamente com essa ideia de que tudo morreu. Isso. Que a gente deve sentar na cadeirinha de balanço e ficar assistindo aquela novelinha, né? Mas é tudo muito diferente. Porque, na verdade, a qualidade do sexo na terceira idade, ela é muito melhor do que em todas. A gente acha que a fase aqui é a nossa, né? Que a gente está naquele pico de gás, mas não é. Porque a gente já conhece todos os pontos do corpo. Porque a gente já sabe o que dar prazer e como dar prazer e como conquistar. Então, a terceira idade, ela tem essa maturidade sexual que, às vezes, a gente não fala exatamente por essa cultura de achar que a terceira idade já é a morte, na verdade, de muitas coisas na vida, né? Isso. A gente tem isso de achar, você falou bem, essa questão da cultura, de achar que quando chega nos 60, 50, 60 anos, né, acabou, não tem mais vida acabou. Sexual, o interesse já morreu, já foi pra lá. Como é que dá pra gente, Laila, começar a mudar essa cultura? Começa por a gente mesmo, né? Começa quando a gente começa a educar as nossas crianças, né? Nós temos muito receio de falar sobre sexualidade isso. com os pequenos, né? É bem natural a gente perceber os pais muito assustados quando eles começam a descobrir essa questão do prazer pelo corpo. Então é a negatividade de falar, olha, não pode, não deve, né? Não lê isso, não olha aquilo. Ao invés de conversar e dizer, filho, é assim que acontece? É dessa forma, pela compreensão da infância... Então, a gente evita exatamente isso e a gente vai levando por gerações essa ideia de que o sexo ele é uma coisa feia, uma coisa ruim. Então, quando chega na terceira idade, é aquela ideia, nossa, você é tão senhora falando isso. Né? Então, a gente já pega aquela questão da infância, de que não deixava a gente falar nem conversar sobre sexualidade e levamos para a terceira idade e não temos uma vida sexual saudável. Mas, para a ciência, tudo está favorável para que a vida sexual na terceira idade seja muito melhor do que em outras fases. Falou muito bem, não foi, gente? Isso é maravilhoso, porque como você também colocou, a gente tem essa coisa de achar que o nosso melhor momento é na média dos 30. Isso, exatamente. 30 anos, estamos aqui maravilhosos, bombando. E eu vi depoimentos de mulheres que não, que elas falam que a melhor fase sexual da vida delas tem sido agora, aos 50, 60.
e que elas se conhecem muito mais muito e que mais. Por isso conseguem ter mais prazer. Então, o autoconhecimento também é importante. Muito. Quando a gente fala de masturbação, já assusta, né? Feminina, então. Ou pra masculina, tá mexendo lá no órgãozinho, nossa, que lindinho, tá durinho, que bonitinho. Se a menina coloca a mãozinha lá, tira a mão daí, é feio, tá sujo. Então a gente traz essa ideia de que a masturbação, que o toque é feio, é errado. Principalmente pra nós mulheres. Quando estamos mais velhas, com a cabeça diferente, que a gente é dona de si, né? Esse autotoque, ele precisa acontecer exatamente porque a gente conhece o corpo e precisa mostrar pro parceiro ou para a parceira, né, que aquele ali é o lugarzinho de prazer dela. Então, quando a gente não se conhece, como é que a gente vai favorecer esse prazer a dois? Não existe. Né? Então, a masturbação, ela é um tabu, principalmente para as mulheres, nós mulheres. O toque parece que é evitável, né? Não posso, não devo. E a gente não se conhece. Então, deixa o nosso orgasmo, o nosso prazer na mão do parceiro ou da parceira, que é errado. Errado. E aí eu vim com uma perguntinha que eu tenho certeza que muitas mulheres que talvez estejam passando por esse momento assim, não estou muito empolgada, né? Não estou com meu interesse sexual muito em alto. Como manter a chama acesa, então? Como não deixar esse interesse sexual acabar? A gente sabe que tem rotina de relacionamento, casamento, etc. A gente leva muito, por exemplo, vamos dar um exemplo, arrumar a casa como uma coisa rotineira. Nossa, eu preciso lavar as roupas. Nossa, eu preciso arrumar a cama. Eu preciso organizar aquelas coisas. E a gente não faz isso para a vida sexual. Né? Nossa, é incrível como a gente deixa de lado. Deixa de lado. Né? É como, se acontecer, beleza. Né? E a gente não ativa essa vida sexual que ela precisa ser alimentada. Às vezes o dia a dia é complicado, a gente entende. Mas, poxa, chegou em casa, bota aquela roupinha legal ou bota nenhuma roupa. Vai deitar, né? Bota aquela musiquinha que relaxa, porque o relaxamento depois do dia, da rotina, que às vezes é estressante, ele é essencial. Você chegar em casa, colocar uma musiquinha, bater um papo com o parceiro ou com a parceira em casa, e aí, é isso que alimenta. Você alimentar a sua vida sexual é muito necessário, né? Fazendo esses pequenos detalhes no dia a dia, que faz toda a diferença, né? Aquele papo gostoso, aquela musiquinha, aquela luz de velas, que precisa ser aquela vela bonita, bota aquela velinha de casa mesmo, né? Aquela penumbrazinha, gente, traz um relaxamento que a gente nem imagina. Então, se a gente não cuida da vida sexual, Mara, a gente também não vai conseguir cuidar de nenhuma outra forma relacionado às nossas relações afetivas. Cresci nessa cultura em que eu tenho que ter vergonha de mim, que eu tenho que ter vergonha do meu corpo, e até hoje eu morro de vergonha, né? Tenho certeza que muita gente tá aí pensando nisso. Até hoje eu morro de vergonha de mim, eu não consigo me entregar totalmente. Como é que eu posso começar a quebrar, Laila, essa vergonha? Conversa. Diálogo, né? Não só entre o parceiro, entre amigas que consigam colocar você realmente a pensar nisso. Mesa de bar, gente, é massa para conversar sobre isso, né? Por nada não. Não precisa estar bebendo, claro, mas o meio ajuda você a levar esses papos assim de uma forma totalmente diferente, né? As amizades, ela tem esse intuito de fazer com que você abra a cabeça para muita coisa. Se não tá conseguindo, mesmo assim, se você vê que a dificuldade é bem maior que você, gente, tem muito profissional psicólogo aí para auxiliar isso, né? E profissionais que são especializados em sexualidade, exatamente para te auxiliar nessas quebras de tabu, que é uma questão totalmente cultural e vem totalmente da infância. Eu tô há muito tempo em um relacionamento, vou falar até uma coisa que isso é bastante comum. Tô há muito tempo em um relacionamento, pode ser namoro, noivado, casamento, enfim. Estou há muito tempo, sexo tem sido a mesma coisa sempre, caiu na rotina, não é mais interessante. Eu não tenho mais interesse sexual ou aquela rotina ali com aquele parceiro acabou me cansando? Tem como mudar essa realidade? Tem. Rotina é algo que quebra realmente qualquer movimento, né? Você tá fazendo aquela mesma coisa, a ideia é realmente você sair da rotina. Como saber se realmente é o meu parceiro ou se é a rotina que tá dificultando a minha vida sexual? Conversem e saiam do comum. Né? A gente tem sala em casa, a gente tem cozinha, a gente tem outros tem lugares. Tem tantos ambientes. Isso, para que a gente saia exatamente da ideia da cama e da ideia de quatro paredes. Então, se você sai um pouquinho dessa rotina, se você sai para jantar, andar na orla, a gente tem uma orla maravilhosa aqui, não paga nada para estar passando por lá, conversar de mão dada, fazer algo diferenciado, ajuda bastante a você compreender qual é o sentido realmente dessa rotina, dessa falta de interesse. Sim. Né? Então, sair da rotina é ideal. Tá, sair da rotina. Outra coisa que eu também tinha colocado aqui, que a gente tá focando muito nas mulheres, porque eu quis trazer realmente esses processos, porque a gente sabe que as mulheres, elas sofrem mais com isso. Pois é. Mas os homens, que estão também chegando nos 60 anos, é natural, eles sofrem também com sofrem isso? Sofrem por quê?
A nossa cultura dá a ideia que o poder do homem está no órgão genital. Sim. Né? Nossa força está aqui. Se a gente não tem uma ereção, gente, a gente acaba com a masculinidade de qualquer homem. Mas qual é a ideia, Mara? Tirar a necessidade de que a sexualidade esteja apenas no órgão. Existem tantas técnicas para você se excitar: mãos, cheiro, boca, olhar, né? Uma música, coisas diferentes que ajudam você a ter uma excitação, onde isso na terceira idade é muito forte, porque exatamente ele já não tem mais aquela questão orgânica como nós jovens temos, né? Então tudo isso muda, na verdade, a sexualidade deles, que é uma ideia muito mais de carícia, de carinho, né? E de amor, de parceria. Então a sexualidade para a terceira idade está encaixada exatamente nisso. Você vê, às vezes, muitos velhinhos saindo para dançar. Sim, né? Eles gostam muito de se divertir. Muito. Eles saem para dançar, saem para a noitezinha deles, para aquela matinê que às vezes não consegue dar a madrugada, né? E é ali que está a diversão e o prazer. Em você curtir o parceiro. E às vezes nós jovens não temos essa noção. Isso. De como tá juntinho, coladinho, com aquele cheirinho, com aquela musiquinha, é tão gostoso. Né? A gente acha que realmente o sexo é só a penetração e a gente erra nisso. Quando chega na terceira idade, a gente tá velhinhos frustrados, né? É, isso mesmo, viu, gente? Agora vamos falar então sobre os benefícios do sexo. A gente tá aqui falando sobre ele, tem tantos benefícios, tantas coisas boas que ele proporciona. O sexo, ele traz, na verdade, uma aproximação íntima, que é uma questão única, né? A gente costuma falar nos estudos da sexualidade que quando a gente transa com alguém, a gente está juntando energias. Então a gente junta as vontades, junta as energias. Por isso que é muito, muito importante que você olhe com quem você está misturando sua energia sexual, né? Além disso, você também tem uma questão orgânica de tipo alivia estresse, dor de cabeça. Oh. Alivia também dores musculares. Né? Então, ela traz esses benefícios que relaxa até as mulheres quando elas estão em TPM. Né? Porque a gente fala... existe um tabu muito grande em relação ao sexo na menstruação. Mas por que é bom? Porque quando a gente está no momento da fricção, da penetração, eles desentopem as trompas que nos causam cólicas. Então, aquele relaxamento pós-orgasmo ajuda a gente totalmente a relaxar também em relação aos hormônios que estão deixando a gente, né, pilhada naquele mês. O sexo, ele traz esse relaxamento e essa aproximação, que é ótima. E não só com o parceiro, tá, gente? Aquela masturbação, ó, é massa. Ajuda, porque você tá tocando o corpo, você está se sentindo em um momento muito seu. A sexualidade, ela é individual, sim. Né? E a gente não tá falando apenas de penetração, não. A gente tá falando de como a gente se vê. Quando a gente se olha no espelho, Mara, o que é que a gente vê? Uma mulher gostosa, uma mulher bonita, né? Uma mulher com um cabelo maravilhoso, que faz caras e bocas e se acha sexy. A gente está falando sobre como a gente se vê dentro do sexo, não é só a penetração. Então, essa ideia de que o sexo é a penetração e é aquela performance que parece que faz helicóptero voador, faz aquela coisa e acha que é a melhor coisa, e não é. A observação, né, e o sexo íntimo, assim, mais individual, é a melhor fase do sexo. Às vezes, o menos é mais. Muito mais. Né? Pra gente fechar, dicas. Vamos falar de... Ou então você escolhe aí alguma dica que é essencial nesse assunto que a gente tá aqui falando, que a gente tentou focar na sexualidade, na terceira idade. Aquela dica para a mulherada. Uma dica, gente. Conversem sobre sexo. Conversem sobre sexo com os amigos, com os pais. É difícil falar com os pais, né, gente? Com os filhos, é difícil também falar com os filhos, né? Mas é uma ótima, até porque as mães, né, geralmente são as mães com as meninas, né, que tomam mais essa iniciativa, precisam começar a falar sobre isso, né? A gente precisa falar que o prazer não é errado, mas que o prazer, ele precisa ser escolhido e a forma como ele se faz, ele deve ser bom, né? Então, conversar, dialogar sobre sexo é uma coisa maravilhosa. Além de dialogar, tirando um pouco das crianças que ainda não tá nessa fase, você experimentar ter o sexo sozinha também é muito bom. Masturbação, eu acho um saco, né? Eu acho eu não gosto. Vamos experimentar aqueles brinquedinhos eróticos que pode te causar sensações? Explorar, né? Isso. Novas formas. Mulheres são muito visuais, são muito, na verdade, auditivas, né? Nossa imaginação precisa efetivar o corpo para que ele venha funcionar. O homem, ele já é mais visual. Olhou, tá aqui querendo, né? Olhou, a gente não. É incrível, né? Tem que fazer assim, né? É uma questão realmente de imaginação. Quanto mais a gente imagina e fantasia, melhor pra gente. Então, conversem, se masturbem, né? E ativem o sexo de uma forma diferenciada, não
não mecânica. O sexo, ele é além do que a gente acha que é. Muito bem. Eu queria só fazer uma última pergunta, que eu tinha esquecido de fazer. Você falou sobre o orgasmo. É incrível, mas ainda tem muita mulher que nem sabe o que é isso, né, Laila? Isso, exatamente. Vamos incentivar essa mulherada a descobrir, então? Gente, a gente tem uma região chamada região clitoriana. Não é aquele pontinho do clítoris, tá? Se eu tiver a oportunidade de voltar aqui outra vez pra gente conversar com um certeza. Pouquinho sobre a região clitoriana, vai ser massa. É, aquela região é a nossa região mais forte de pontos ativos para que chegue um orgasmo. Aquela região precisa ser tocada. Às vezes os nossos dedinhos, eles não têm tanta força, por exemplo, como um vibrador. Um vibrador clitoriano é totalmente diferente de uma prótese peniana. Não é igual, tá, gente? Existem aqueles coelhinhos que normalmente a gente vê nos filmes. Sim. Aqueles coelhinhos, aqueles brinquedinhos diferenciados, eles ativam pontos erógenos ali daquela região que faz a gente ter orgasmos fortíssimos. E como isso é bom pra gente? E às vezes, Mara, essa sensação do orgasmo, ela traz até sentimento de culpa para as mulheres. Exatamente por termos uma cultura que nos minimiza, né, e que faz o nosso prazer algo que não deve existir. Só deve, na verdade, o prazer do homem, né? E a gente serve para isso. Mas não é, gente. Nós mulheres temos a força de ter uma sexualidade e um prazer nato que precisamos incentivar e motivar isso aí para chegar aos orgasmos e até múltiplos. Vamos se conhecer, tá, gente? Esse é o grande caminho. Obrigada, meu amor. Contatos, redes sociais. Vai que alguém aí Sim. se interessou, quer tirar alguma dúvida com você. Eu tenho uma consultoria em sexualidade que a gente bate papo sobre isso. A gente também tem uma lojinha que a gente direciona exatamente para essas necessidades femininas e masculinas também, tá? Então, o Instagram é o @cgsexconsult ou o meu pessoal, que é Laila Brandão. E a gente está lá para servir, para atender. Muito bem, maravilhosíssimo. Obrigada mais uma Gratidão. Vez, tá? Olha só, você que está aqui ligadinho com a gente não vai sair daí. Daqui a pouco estou voltando com o Breno Leal e a Agenda Cultural e tudo que vai rolar no final de semana, tá? Volto já.